Olá, genios e genias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, você lembra da Leti, da novela A Feia Mais Bela? Você vai se surpreender como está a atriz atualmente. Vem comigo! Leti é a protagonista da novela A Feia Mais Bela. Quem não se lembra dela, né? Uma história que narra a vida de uma jovem inteligente, trabalhadora, mas que não é reconhecida pela sua aparência pouco atraente. A personagem sempre foi desvalorizada pelos outros e sofria preconceitos por conta de seu visual. No decorrer da trama, Leti passou por várias transformações, tanto físicas quanto emocionais, e conquistou a admiração e o respeito de muitas pessoas que antes a ignoravam. Ela se tornou uma executiva de sucesso e terminou a novela como uma mulher mais confiante e realizada. E aí, você gostava de assistir A Feia Mais Bela no SBT? Deixa aqui abaixo nos comentários a opinião de vocês. Após o fim da novela, Angélica Vale se tornou um dos rostos mais queridos e reconhecidos da televisão mexicana e ficou muito marcada pela atuação como Leti. A personagem se tornou um ícone de superação e inspirou muitas mulheres a valorizarem a sua própria beleza interior e exterior. Angélica Vale é uma atriz, cantora e comediante mexicana. Nos últimos anos, ela tem se mantido bastante ativa na televisão, cinema e teatro. Em 2019, ela esteve no elenco da novela E Mañana Será Otro Día Mejor, da produtora Carla Estrada. Além disso, Angélica Vale também trabalha na dublagem de filmes animados, tendo emprestado sua voz para a personagem Gabi Gabi em Toy Story 4. Em relação à sua carreira como cantora, Angélica Vale lançou seu álbum intitulado La Vale em 2011, no qual ela apresenta uma miscelânea de estilos musicais. No geral, ela tem tido muito sucesso e continua sendo uma referência importante no mundo do entretenimento no México e em outros países. Angélica é bem ativa nas redes sociais. Veja agora algumas fotos de como a atriz está atualmente. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Se você gostou da matéria, deixa o seu like, confere se você está inscrito no canal com o sininho ativado, ou se você é novo por aqui e gostou do conteúdo, se inscreva no canal e vem comigo nessa, tá bom? Olha só, se você tem Instagram, o link do meu perfil tá aqui na descrição. Vai lá e me segue. Um super beijo e até o próximo vídeo.